claro. Ok? Solidariedade Sem Fronteiras, Cidade FM, agora estamos na casa da Eva Lobo. A Nika está junto com a gente e a Eva participou da nossa promoção. O que você faria com R$106,30? Então nós queremos agradecer ao Leandro Costa Filho, empresário da LA Ferragens e Construções. Estamos entregando a premiação para a Eva. Eva, abre a mão aí para receber a premiação. R$106,30. Entregar a premiação para ela. Muito obrigada. Gostou de participar do programa? Gostei. Gostei. Todo sábado o pessoal participa, então. Todo sábado. Eu estou escutando e eu não sei escrever. A minha filha estava aqui. Quem escreveu para você? Foi a minha filha. É? Foi a minha filha que... Como é que é o nome da filha que escreveu? Cristiane. E aí ela escreveu? Escreveu, aí eu fiquei ouvindo. Na torcida. E no final... Acabou ganhando. Acabei ganhando. Então tá bom. Aí eu não sei escrever e agora todo dia o meu netinho manda uma mensagem. Ele manda agora. Como é que é o nome do neto? Wesley de Origa. Ah, que maravilha, então. Faça você também, participe de Solidariedade Sem Fronteira aqui na 106.com.